Pelo amor de Deus. O Corinthians desvia de tudo, né, aqueles caras. Mas ainda bem. Só você tá perdendo. Gostei. O Corinthians é muito cagado. É habilidade, mano, é skill. Aí, skill, acabou o skill. Vai, guri. Vai, guri. Falou, Xisto! Ah, não! Ai, ai, ai. Vai, guri. Ah, guri. Espera pro século. Caralho. Caralho, velho. Foi iludido pelas mãos da sombra. Caralho, essa foi da hora. Quando o Corinthians quer jogar, mano, ninguém segura. Só o X na cagada.